Falar de quiabo gigante é a primeira vez que eu vejo. Ó, aqui ó, quiabo gigante é muito grande. Ó, da onde vocês viram um quiabo desse tamanho? Tá, olha aquele ali, ó, tamanho do quiabo. Ó, olha esse aqui, ó, aqui ó, olha o tamanho do quiabo. Aqui é uma daqui pra lá. Isso aqui, pessoal, é em Campos dos Goytacazes. Campos dos Goytacazes é uma terra fértil, uma terra boa de se plantar. Muita gente não planta, mas Campos dos Goytacazes é uma terra boa, tá? Se você tem mais ali, ó, tem mais ali, ó, vai até lá. É um pé de mamão ali, tá? Um mamãozinho aqui, ó, nascendo, tá? Ó, agora que a gente vem aqui pro, ó, aqui, ó. Quiabo gigante. Esse aqui é pequenininho, ó. Ó, tá pequenininho. Esse aqui tá pequeno. E que gosta de comer quiabo, aí você vem aqui, você vai comer um quiabo só, ó, já vai te alimentar, ó. Tamanho do quiabo. Vou mostrar direitinho pra você o pé. Ó. Isso é em Campos dos Goytacazes, tá? Esse aqui chega a tá trançado. Tão grande que ia ficar, acabou até trançado. Aí, ó. É só plantar. Plantou, aquilo que você planta, você vai colher na roça. Se você não plantar, você não vai colher, né? Ó, vamos filmar de cima aqui. Aproveitando aqui, eu vou mostrar aquele pé de mamão ali. Olha só aquele pé de mamão bonito. Bonitão, carregado de mamão. Muito bom, porque a terra é muito boa para dar as coisas. Planta mesmo e é para valer. Tá bom? Mais um vídeo para você aí. Pra você conhecer um pouco aí o que Campos tem de bom. Campos dos Goytacazes. Aí, ó. Ó, isso aqui é quiabo, tá? Eu nunca tinha visto isso.